Olá pessoal, tudo bem? Estou trazendo para vocês questões vazadas aqui de português do ETE integrado e o ETE integrado subsequente até EAD 2024. Integrado já passou, né? Subsequente EAD, após o ensino médio ou aqueles que estão a partir do segundo ano do ensino médio. Então essa questão aqui ela cai bastante todos os anos, tá? A questão do Bruno e Marrone. Live na sexta-feira, 12 de sexta, todo ano com essa questão na prova do subsequente do EAD. Então vamos lá ver o que a questão pede. A palavra sexta-feira presente neste texto é resultado de um processo de formação de palavras chamado de composição de justaposição, derivação parassintética, composição por aglutinação, derivação regressiva ou derivação imprópria. O aluno marcou a letra B, certo? A resposta, não sei se a resposta correta é essa, mas se for vocês ficarão tão sabendo. Qualquer coisa, pesquisa, dá uma olhadinha para saber qual é a resposta correta de vocês. Feita a questão do Bruno de Marrone. Beleza? Mais uma questão. Essa questão aqui é a questão do Bradesco, tá? Tem algumas questões parecidas com essa, tá? Nem todas são iguais, mas essa aqui, assim como um grupo de palavras, cliente Bradesco, comunidade do Banco 24 Horas em todo o Brasil. Vamos ver o que a questão pede. Encanto, ideia, infeliz, casa, paz e paciência, água e boiada. Essa questão já tem resposta. Comumente baronesa. Então, assim como um grupo de palavras, essa resposta a essa questão ela é comumente baronesa. Então você vai marcar a questão que aqui é certeza, a letra E, só questão marcada pelo próprio ETE. Curtiu esse vídeo? Deixa o like, compartilha e até o próximo vídeo, se Deus quiser.